Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei o meu material dourado. Acabei de comprar, veio nessa caixinha aqui, eu vou fazer o unboxing e vou também brincar um pouquinho com ele. Eu espero que vocês gostem. Deixa eu abrir aqui rapidamente. Aqui está escrito que com ele podemos trabalhar a ideia de número, valor posicional dos algarismos, composição, classes e ordens de um número, números pares e ímpares, adição, subtração, multiplicação e divisão, números decimais e fracionários. Esse material tem 62 peças, tem duas placas representando as centenas, tem 10 barras representando as dezenas e 50 cubinhos representando as unidades. A idade recomendada aqui é a partir de 5 anos. Vamos lá, vamos abrir. E aqui vamos nós. Temos aqui essas duas placas representando as centenas. Temos aqui essas barrinhas, vamos ver quantas elas são. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Temos 10 barrinhas. Cada uma dessas barrinhas representa uma dezena. Deixa eu colocá-las para cá. E supostamente nós temos aqui 50 cubinhos. Eu não vou contar, né? Cada um desses cubinhos representa uma unidade. A gente pode utilizar cada cubinho para representar uma unidade, tá? Então nós temos aqui esses cubinhos. Deixa eu tirar eles aqui para poder limpar, porque veio um pouquinho, tipo uma poeirinha, né, de madeira. Deixa eu tirar aqui, deixa eu limpar. Pronto. E agora vamos começar a brincar com o nosso material dourado. Eu acho que para inaugurar o nosso material dourado, a gente deveria fazer continhas. Então vamos fazer uma adição, vamos fazer uma subtração. Vamos fazer uma multiplicação que eu vou indicar aqui por um pontinho, tá? Mas muitos professores, principalmente nas séries iniciais, indicam multiplicação com um xizinho, né? Eu vou indicar aqui a multiplicação por um pontinho. E a gente vai fazer também uma divisão utilizando o nosso material dourado. Vamos começar fazendo uma adição. Eu vou fazer aqui 14 mais 17. Vamos ver como que a gente pode fazer. A gente vai utilizar o material dourado para representar os números envolvidos e vamos adicionar, né? Então, o 14, ele é uma dezena e quatro unidades. Vamos representar. Aqui está uma barrinha representando uma dezena e vamos colocar aqui quatro cubinhos representando as quatro unidades. Então, aqui nós temos representado o número 14. Agora vamos representar o número 17. Ele corresponde a uma dezena. Aqui está uma barrinha representando uma dezena e 7 unidades. Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então temos aqui representado o número 17, uma dezena e 7 unidades. Aí, como é que a gente vai fazer, professor? Bom, a gente vai juntar, né? A adição traz a ideia de colocar junto, né? Então, eu vou juntar aqui, ó. Tenho essa dezena, vou juntar com essa dezena, tá? E a gente vai tentar trabalhar utilizando a menor quantidade de peças possível. Quando eu juntar essas quatro unidades com essas sete unidades que eu tenho aqui, veja que eu fiquei com muitas unidades. Lembre-se que a gente pode trocar 10 unidades por uma dezena, tá? Então vamos fazer isso. Já juntei as unidades todas aqui, vou separar 10 delas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Essas 10 unidades aqui eu vou trocar por uma barrinha que corresponde a uma dezena. Então, aqui está. Veja que ainda sobrou uma unidade aqui, um cubinho de unidade. Então, a gente pode dizer
que o resultado de 14 mais 17, utilizando o nosso material dourado, é 31. Vamos anotar bem aqui. Não é legal, cara? A gente pode utilizar o material dourado para representar os números envolvidos na brincadeira, quer dizer, na conta, né? E tudo fica mais real, digamos assim. Então, 14 mais 17 é 31. Como é que normalmente a gente faz essa conta? 14 mais 17. A gente começa olhando para as unidades, né? A gente vê que 4 mais 7 é 11. Aí a gente escreve 1 aqui, que é essa unidadezinha aqui, e 1 vem para cá. Como é que 1 vem para cá? Porque 4 mais 7 é 11. Isto é, uma dezena e uma unidade. A unidade eu deixei aqui e a dezena eu troquei aqui, ó, como se eu tivesse trocado por uma barrinha dessas, né? Então eu tenho 3 aqui dezenas, por isso que o resultado é 31 e a gente ilustrou isso utilizando o nosso material dourado. Não é legal? Eu espero que você esteja gostando. Se está gostando, já deixa aquele like. Beleza, galera? Vamos fazer agora uma outra continha, vamos fazer uma continha de menos. Que tal a gente fazer aqui 20 menos 3? É, vamos fazer a continha 20 menos 3. Para representar o número 20, eu posso utilizar duas barrinhas, né? O número 20, ele é composto de duas dezenas e zero unidades. Duas dezenas é duas barrinhas dessas aqui, né? Mas e aí? Eu tenho duas dezenas, quero subtrair 3 unidades. Como é que você vai fazer isso, professor? É muito simples. Bom, aqui estão as minhas duas dezenas. Essa dezena aqui, eu vou escolher uma delas, essa dezena aqui, eu vou substituir por 10 unidades. Veja só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós temos aqui uma dezena e aqui nós temos outra dezena. Só que essa dezena que a gente tinha aqui, a gente trocou por 10 unidades. Aí fica muito fácil, porque eu quero subtrair 3 unidades, eu quero retirar 3 unidades. Então, eu vou retirar essas 3 unidades aqui e vamos ver com que a gente vai ficar. Professor, ficamos ainda com uma dezena. Deixa eu anotar o resultado aqui. Ficamos ainda com uma dezena e quantas unidades? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 20 menos 3 é igual a uma dezena e 7 unidades, isto é, 17. E como é que nós faríamos essa conta normalmente no papel? Existem várias maneiras de fazer uma subtração, né? Existem várias maneiras. Para que a gente faça 20 menos 3, normalmente a gente faz assim no papel, né? De onde tem 0, eu não tiro 3, vou pegar 1 emprestado daqui. Aqui tinha 2, eu tiro 1, fica 1. O 1 que eu retirei daqui vale 10 na ordem anterior. Como eu tenho 0 aqui, eu fico com 10. O que isso significa? Isso significa que o número 20 é o mesmo que uma dezena mais 10 unidades. Agora, aqui eu tenho 10 unidades. Quando eu tiro 3, eu fico com 7. E aqui eu tenho uma dezena, não tiro nenhuma dezena, ainda fico com uma dezena. Dessa maneira, 20 menos 3 é igual a 17. A gente fez algo totalmente semelhante aqui. A gente trocou uma dezena por 10 unidades, que nem a gente tem aqui. Depois a gente retirou 3 unidades e vimos que a gente ainda ficou com uma dezena e 7 unidades, isto é, com 17. Vamos agora realizar uma multiplicação. Que tal a gente fazer aqui 4 vezes 6? Exatamente, vamos fazer 4 vezes 6. Vamos começar colocando 1, 2, 3, 4, 5, 6 unidades. Aqui eu tenho 6 unidades. A gente vai contar 4 vezes 6 unidades. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 unidades aqui também. 1, 2, 3, 4,
5, 6 unidades aqui também. 1, 2, 3, 4, 5, 6 unidades aqui também. Então, veja que nós conseguimos reunir 4 vezes 6. 4 vezes 6 unidades. Agora, veja só. Vamos colocar tudo isso junto. Vamos colocar todas elas juntas. E vamos tentar utilizar a menor quantidade possível de pecinhas. Lembre-se que cada 10 unidades a gente pode trocar por uma dezena. Então, veja só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu posso trocar essas 10 unidades aqui por uma dezena. E eu vou continuar fazendo assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou trocar essas 10 unidades aqui por uma dezena. Aqui está. Veja que ainda sobraram aqui 4 unidades. Qual que vai ser a nossa conclusão? A nossa conclusão é que 4 vezes 6 é o mesmo que 2 dezenas e 4 unidades. Sendo assim, é o mesmo que o número 24. A gente faz algo totalmente semelhante quando a gente conta tracinhos para obter o mesmo resultado, né, galera? Vamos agora representar uma divisão. Que tal a gente dividir 28 por 4? Vamos lá. Vamos começar representando o número 28. Ele é composto de 2 dezenas e 8 unidades. Então, vou colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 dezenas e 8 unidades. Temos aqui, então, o número 28. E a gente quer dividir em 4 partes iguais. Então, eu vou separar aqui, ó. Aqui eu vou colocar a primeira parte, aqui eu vou colocar a segunda parte, a terceira parte aqui e a quarta parte. Primeira parte, segunda, terceira e quarta. Vamos dividir em 4 partes iguais ao número 28. Vamos lá? Eu vou começar distribuindo uma unidade para cada um. Pronto. Será que eu ainda consigo continuar distribuindo uma unidade para cada um? Acho que sim. Um para cá, um para cá, um para cá, um para cá. Professor, mas sobraram 2 dezenas. Como é que a gente vai distribuir essas 2 dezenas igualmente entre 4 pessoas, digamos assim? É muito fácil. Eu vou trocar essa dezena por 10 unidades. Então, tirei a dezena, vamos colocar aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Pois muito bem. Agora eu tenho aqui aquela dezena foi trocada por 10 unidades. Eu vou continuar distribuindo. Vou colocar uma aqui, uma para cá, uma para cá, uma para cá. Todo mundo está com a mesma quantidade, né? Beleza, a gente quer fazer a divisão em partes iguais. Então vou colocar uma para cá. Uma para cá e uma para cá. Todo mundo está com a mesma quantidade. Muito bem. E vou continuar. Espera aí, professor, você só ficou com 2 unidades. Como é que você vai dividir as 2 unidades igualmente entre as 4 pessoas? Não dá, né? Então, veja só o que eu vou fazer. Eu vou pegar essa dezena aqui e vou transformar em 10 unidades. Vou tirar ela para cá e vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Pois muito bem, trocamos aquela dezena por mais 10 unidades e agora a gente pode continuar distribuindo essas unidades igualmente nessas quatro partes iguais. Então vou colocar uma para cá, uma aqui e uma aqui. Beleza, posso continuar. Vem uma para cá, uma para cá, uma para cá e uma para cá. Estamos quase terminando. Coloco mais uma unidade aqui. Uma aqui, uma aqui e uma aqui e acabou. Veja só que cada uma das partes iguais contém quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 28 dividido em 4 partes iguais, cada uma das partes fica com 7 unidades. 28 dividido por 4 é igual a 7. Esse vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. Um abraço e até a próxima. Tchau!